Bom, tudo cru, tá? Repolho triturado com tomatinho cereja, alho poró, sementes de girassol, alguns grãos aqui de pimenta do reino, tá vendo pretinho assim. Uma fatia de limão Tahiti sem casca, castanhas do Pará que eu coloquei aqui para triturar também e nozes, tá? Fica bem gostoso. Esqueci de colocar gengibre. Bom, isso aqui é fruta atemoia ou fruta do conde, é uma delícia, tá bem doce. Quiabo, né? Temos aí bananas e castanhas à vontade. Atemoia bem docinha, couve-flor, repolho roxo triturado com tomate, coco, cenoura, sementes de girassol, uma fatia de limão Tahiti sem casca, nós temos salsão, um talo de salsão, eu coloquei umas folhas de salsão aí, aí embaixo nós temos duas bananas da terra, temos castanhas, temos bananas, temos suco de laranja e água de coco, que eu adoro misturar, e é isso. Arroz de couve-flor, nós temos aí também triturado cenouras, tem tomatinho, tem gengibre, tem limão, tem salsão, tá uma delícia. Coloquei também nessa trituragem amêndoas e castanhas do Pará, não tem sementes porque acabou, suco de laranja com água de coco misturado, castanhas à vontade, uva, tudo muito gostoso. E também tem uns brotos de alfafa aqui, ó. Bom, temos repolho triturado aqui, basicamente com salsão, limão, um pouco de tomate, tá? Também fiz repolho triturado, aqui enrolei na folha de sushi nori, né? Folha alga marinha nori, temos quiabo, tomate, tudo cru.